Vambora. Na hora que eu também acabei os cicas. Ah. Tá, eu vou descer primeiro. Mentira, mudei de. Calma. Uma nota no chão, a caligrafia é difícil de ler. Peguei a chave do director, aquela do Mununzeu. Eu escondi atrás da mulher que reza quando saí pro passeio de um dia. Peguei, mas não roubei. Eu não sou um criminoso. Atrás da mulher que reza? Eu esquipei uma porta, né? Calma. Eu vou descer tudo primeiro. Eu vim parar, Nilce. Ah, vim parar num lugar extremamente fuck. A porra! Bom, pelo menos a mina que tá tomando, mano. Meu Deus, uma cabeça de piróquide. A mina tá tomando pra caralho, velho. Nossa, achei que ela ia ficar. Ela vai de base! Só vai sobrar a mãozinha. Ô, Maria, vê se larga de frescura. Eu te levo no hospital pela manhã. Morreu. Bad Ending? Mas os caras falaram pra eu jogar só, cara. Então é o Bad Ending que eu vou. No Good Ending dá pra salvar ela? Não é o bad, é o padrão. Ah, então perfeito. Olha lá, os caras estão falando relaxa. Eita, pô, e esse pianão no fundo, mano? Absurdo. Só joga seu jogo? Não, tô tranquilo. Vocês falaram que... Vocês falaram que é só jogar, eu tô só jogando, mano. Não tô preocupado, não. Será que é só sair do hospital? Foda-se. Vai ter um salve original? Chave aqui, hein? Aquele que não é ousado o suficiente para ser olhado do outro lado do abismo, não é ousado o suficiente para olhar dentro de si mesmo. A verdade só pode ser aprendida marchando adiante. Siga o mapa, uma carta e uma chave inglesa. Chave inglesa? Tá, vou ter que ir lá pro restaurante mexicano. E ali marcou também, não entendi. Oxi! Marcou cinco coisa? Peguei a chave pro saguão do hospital. A Laura. Há um livro antigo aqui sobre a história de Silent Hill. Lê! Eu quero saber! Eu não entendi nada do primeiro jogo. Pô, nunca vou saber a história de Silent Hill, mano. Eu sei que a chave do lobby é pra sair do hotel, mas... Não sei como eu saí sabendo que tem uma porta aqui que talvez eu não entrei, né? Pronto, agora eu tentei entrar em tudo, então eu posso sair. Marissa está morta, não pude protegê-la. E Laura fugiu pra algum lugar.
Mais uma vez não pude fazer nada para ajudar. Mary, o que devo fazer? Você está realmente em algum lugar esperando por mim? Ou essa é sua maneira de... Eu vou encontrar Mary, é a única esperança que me resta. Ah, calma, deixa eu me localizar. Ah, não me ajudou muito não essa localização. Ah, não, ajudou sim. Não, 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 não me ajudou não. Eu tô ali. Então eu vou ter que subir toda a vida, pegar direitinho aqui. Não, não tem como eu subir toda a vida. Eu vou ter que descer, entrar na Rua do Saulo. A Rua do Saulo é entrável? É, se pá, eu vou ter que entrar na Rua do Saulo, subir a Rua do Munção. O que tá marcando o centro histórico do Silent Hill? Eu vou ter que ir lá agora ou depois? Ah, mano, isso que é foda. Agora o meu mapa marcou cinco coisas, eu não sei qual que é a ordem. Tá escuro, eu apaguei a luz para os bichos não me ver. Mas aí tu não vê também? Então, mano, o coelho não vê, o coração não sente, não tem como eles me atingirem. Tá, agora a gente tem que pegar a esquerdinha aqui e rezar pra tá aberto, mano. Aqui? Aceito. Não aceito. Ah, destranquei. Nice. Tá, agora a gente tá. Tamo. Tamo, tamo muito, eu diria. Tamo certo. Nice, tamo certo. Agora. Nós vai ter que ir. Esquerda, direita. Aí mete uma direita aqui. Calma aqui. É o Happy Burger. Tá, agora eu descobri onde que eu tenho que entrar aqui, mano. Não é aqui. É aqui. Travei. Não é aqui. Não é aqui. Não é aqui. Não é. Ué. Ah, aqui. Carta e a chave.
Chave inglesa. E a carta. Ou talvez você seja um tolo. A verdade geralmente trai as pessoas. Uma parte daquele abismo está na velha sociedade. A chave para a sociedade está no parque. Aos pés da mulher rezando, dentro do chão, dentro de uma caixa. Para abri-la, eu preciso de uma chave inglesa. Meu paciente a enterrou lá, eu sabia, mas não fiz nada. Fiquei desconfortável com aquilo por perto. Eu não estava buscando a verdade, estava buscando tranquilidade. Eu também vi aquela coisa, eu escapei, mas o museu foi selado também. Agora ninguém se atreve a se aproximar daquele lugar. Se você ainda não deseja parar, James. Não, se você ainda não deseja parar, James, eu rezo para o senhor. Eu rezo ao senhor para que tenha misericórdia de sua alma eterna. Tá, então a gente tem que ir pro parque, pegar algum item que tá na mulher que reza. E depois ir pro museu Silent Foda-se. Eu salve, né? Vamos vir por aqui, pegar a esquerdinha aqui na rua. Escuridão, é. Pô, mas tá melhor que o primeiro. O primeiro dava pra enxergar nada, mano. Esse jogo aqui tá bem bom, mano. Esse daqui pra você jogar hoje em dia é excelente, excelente. É que eu tô com mod, né? Não sei sem mod como ele fica, mas com esse mod. Excelente jogar esse jogo hoje em dia, mano. Porra, o 1 é meio meme de jogar hoje em dia. Envelheceu bem mal o 1, mano. Bem ruim de jogar hoje em dia, mano. Esse daqui tá muito bom, mano. Acho que eu vou reto toda a vida. Só de tu conseguir ver. É, mano, então, mas é que o negócio de não enxergar o mapa, eu não sei se era alguma config do PlayStation Pro que eu tava. Bem provável que era. Mas é que eu queria deixar o jogo bonitinho pra live também, né? Esse daqui, só de eu conseguir ler o mapa, nossa, mano. Tá maluco. Ajuda muito. Isso aqui. Ah, não. Não, no PS1 era bem ruim de ver o mapa também. Ah, é? A porta que desperta na escuridão, abrindo-se em pesadelos. Tá. Ah, então agora a gente pega direitinho aqui. Eu vou até o fim dessa rua só pra ver o que que tem. Mas tudo nesse jogo é melhor que o 1, mano. A história eu achei melhor contada, mano. Sei lá, velho. O 1 eu achei meio aleatório os bagulhos que acontecem. Eu achei muito foda-se, assim. Não, não entendi nada do 1, cara. A história, sei lá, velho. Tá muito confuso. Isso aqui é bem melhor, mano. Rendeu dar uma explorada aqui. Olha lá. Toma, então. Toma. Toma. Tem mais item aqui? Esse é o melhor. Amanhã. PK, eu quero terminar esse jogo hoje, né? Se Deus quiser, eu termino até umas 10, 11. Ou nada a ver. Daí amanhã eu vou jogar o 3. É o último que eu vou jogar a princípio. Eventualmente, talvez eu jogue alguns que faltam. Você acaba? Ah, o PK falou que eu acabo. Eu confio no PK, mano. O PK já terminou esse jogo 27 vezes. Um que eu queria jogar que falam bem é o Shattered Memories. Sei lá como é que fala, mano. Shattered Memories. Só que precisava dele em Portuguese de Brazuca, né? Esse é bom, eles falam que é bom pra caralho, mano. Você tá em 35% do jogo ainda? JJ, eu confio mais no pecado que em você, meu príncipe. Você tá na good, mano? Como é que você tá? Samuel, abre por um ano. Ele tá na good, né, mano? Que good, tô te alastrando só. Eu sei, JJ, eu te conheço, mano. Acho que eu não sei. Cara, eu tô pegando cartucho de espingarda. Espingarda é a 12? É, cara, eu tô com 90 balas de 12. E 200 de pistola. Foda-se. Tá, cadê a mulher rezando? Pra ter uma mina rezando em algum lugar aqui.
Eu, se eu fosse uma mulher rezando, eu estaria aqui, ó. Viu? Vítima de perseguição por par a Athans, Jenny A. Carol viveu com orgulho e honra. O que aconteceu aqui jamais deverá ser esquecido. Ah, usa a chave de foda-se aí que falaram pra usar, mano. Nada a ver? Nada a ver. Ah! A parte do chão tá mais elevada. Será que tem algo? Cava, cava. Calma, calma. Agora eu preciso da chave de foda. Essa caixa de metal está presa por parafuso. Eu não consigo abrir a tampa. Consegue, consegue. Use a chave inglesa. Chave velha de bronze. Bom, essa chave deve abrir lá o centro, né? O museu. Eu imagino. Então agora a gente tem que descer e pegar a rua reta aqui, Nathan Avenue, até lá. Vão ter drop quando jogar Fortnite? Não sei, meu príncipe. Vai ter drop no Fortnite? Faço ideia, meu irmão. Sei não. Você que tem as informações privilegiadas? Ah, pior que eu não tenho muitas não, velho. Não sei se vai ter drop não. Né? Petini, brilha pelo sub, Samuel, brilha pelo... Pô, eu tomei ainda! Na moral, tudo que eu fui ler os subs, mano. Disney, brilha pelos 2, Elias, brilha pelos 18, Mari, brilha pelos 4. 4 meses aqui com você, esqueci de cancelar o sub, beijos. Calma. Pô, fiquei triste agora. Que dia vai rolar o Fortnite? Vai ser sexta quando lançar a season nova, mano. Vou jogar com o Patri. Um dia? Ah, cara, depende da minha vontade, né? A gente vai fazer uma sacanagemzinha com a Epic, que é sexta, né? Olha, dá pra botar a Ed aqui. Manda o Ed aí na live. Só que o problema é que eu tô numa vontade de jogar outros jogos, né? Então, pô, nem CS eu tô jogando mais, nem Rocket League. Você tá de saco! Vou dar load. Foda-se, eu me recuso a passar por isso. Cara, a mina me pegou andando, cara. Não, para com isso. Isso aqui não se faz. E o Vozes do Vácuo? Quero jogar também, não, mano. Tem muito jogo que eu quero jogar, velho. Então eu tô evitando jogar jogo que não tem fim, tipo, competitivo, tá ligado? Pô. Nossa, eu quero jogar GTA 4, quero jogar o Vampire, quero jogar o mais Voices of the Void, quero jogar mais Terminal Silence, quero jogar o Infamous 1 e o 2, quero... Tem muito jogo que eu quero jogar, mano. Fora os que eu não falei pra vocês ainda, pra ninguém ficar mexendo o saco, né? Porque minha lista tem 30 jogos. Né? São jogos que eu não falei pra vocês ainda não. Tá na lista, tá? Certeza que é o jogo do Yoda. O do Yoda eu já tô jogando. Cheguei? Cheguei. Ah, se Deus quiser, essa chave, né? Eu não vou matar essas minas, não, velho. Vamos ver. Teste número 1. Yes. Eu salve aqui dentro. E tem um salve original também, né? Tá até um mapinha aqui pro pai. Aqui é um mapa pra eu pegar ou nada a ver? Nada a ver. Tá, os cabaços de pirâmide. Dia nebuloso, restos do julgamento. É ele. Uma foto emoldurada. Mina de carvão Wiltz. Não há nada de interessante na vitrine. Ué. Não há nada de especial, nada... Uma foto do diretor antigo
do antigo hospital Brookhaven. Parece que ele era famoso na cidade. Chamava de um buraco profundo, muito fundo. O que poderia ser? Eu acho que é um buraco fundo. Ah, vamos ter que entrar nesse buracão, né, velho? Que isso? Tocando a cornetona absurda, velho. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino que vinha abrir a porteira, depois vinha me pedindo: toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. E quando a boiada passava, ia cantando. Eu não lembro o resto da letra. Algum tipo de documento aqui. 11 de setembro de 1820. Número de prisioneiro C221. Eu não consigo ler o resto. O que é isso? O próprio Sérgio Reis. Vem. Vem que eu já tô pra Sabuga Nilba! Oh! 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 Como é que vira pra trás? Aprendi. Não me bate, não cospe. Esse bicho aqui é meio incompetente, mano. Morre com o Japito, salva. Vi que tinha algo ali, mano. Ah, o buracão. Vou pular, foda-se. O buraco está escuro e não consigo ver nada. Pula. Calma aqui. Caralho, olha a água, mano. Os reflexos ultra-realismos. Quando você olha pro abismo, o abismo olha de volta pra você. Apenas esse local parece diferente do resto da parede. Será que consigo quebrar? Oh! Toim! Ah, esse tuque não dá. Olha essa água, cara! Ah, não. Não tem mosquito, não, no jogo, não. Só passar por trás dele pra ele cuspir. Aí, agora a gente sabuga por trás. Toma. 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 Tá vivo! Já morreu. Caramba, mano, essa água. Parece teia de aranha. Mas é água. Cadê o mapa do poço? Me perdi. Ah. Chave com escrita em espiral. Eu pressiono... Ih, quebrou minha lâmpada. Me deixa sair!
Uma chave com um cilindro fino de 8 centímetros. Ah, já. Pô, tô em casa. Doi. Doti? Ih! Doti! Bom, chat, vou esperar o cabeça de pirâmide, vai. Enquanto isso, eu leio os subs. Santos, brilhar pelos dois. Larissa, na verdade, brilhar pelos 2 meses. Mandioca, brilhar pelos dois. Lost, brilhar pelos 9. Muito obrigado. Leozinho, brilhar pelos 27. River, brilhar pelos 6. Bupanji, brilhar pelos 37. Arromba a porta? Não dá, mano. Será que eu preciso ligar o rádio? Tá ligado. Essa bateria do Brasil, agora que eu vi que a pilha é brasileira, mano. Não sei o que fazer aqui, mano. Tem que esperar? Oxi. E agora? Não é possível. Senta a bala na porta? Eu não vou gastar bala na porta nem fudendo. Disseram que tem que pensar, mas não tenho o que pensar. Eu não tenho nem item pra usar. Foi o PK que falou pra pensar. Ah, foi o PK. Pô, mas. Eu tô preso numa sala. Minha luz não acende. Eu peguei uma chave em espiral. Nem fudendo que acabou a pilha da lanterna. Porra! Dá pra eu sair dessa porra da sala? Se eu morrer aqui é muita vergonha? Sobe com danças porra. Pô, tinha que trocar a pilha da lanterna, mano. Pô, tomei um daninho? Pô, tomei um daninho que eu não queria, tá? Mas vida que segue, né? Há um portão no chão, está trancado. É, tá trancado?
Pô, pelo menos a Fátima não morreu, né? Ainda. Não tem nada pra cá. Vamos abrir o portão. Eu acho que abre, né? Quem? Aquela mina lá que tava com a faca. Eu esqueci o nome dela. Então a partir de agora ela se chama Fátima. Apertei o botão errado, mano. Ângela, ela mesma. Ah! Tá muito escuro, não faço ideia da onde. Não, desce, vambora, vambora, mano. Temos nada a perder, velho. Eu fui. Fui pra caralho. Vai, White, já pelos 2 meses. Ah, já vi item ali pra eu pegar. É o Ed. Killing a person ain't no big deal. Just put the gun to their head. You killed him? But it wasn't my fault. He made me do it. Calm down, Eddie. Tell me what happened. That guy, he had it coming. I didn't do anything. He just came after me. Besides, he was making fun of me with his eyes, like that other one. Just for that, you killed him? What do you mean, just for that? Eddie, you can't just kill someone because of the way they looked at you. Oh, yeah? Why not? Till now, I always let people walk all over me. Just like that stupid dog. He had it coming too. Eddie. Ele matou o cachorro, chat. I was just joking, James. He was dead when I got here, honest. Anyway, I gotta run. You're going out there alone? Yeah. Eddie. É um cadáver, tá cheio de buracos de bala. Ele tá crivado de bala. Peguei a tabuleta de porco glutão, tá? Fiz um remedinho. Ele tem um salve original? Porque falou que eu salvei 72 vezes. Eu nem salvei 72 vezes. Salvei? Oi. Meu Deus. Oxi, meu jogo bugou. Ué? Não entendi. Poxa, o que que mudou meu ataque? Eu tô atacando de ladinho agora. Uai! Cara, que bicho, cu de bu... Imortal, cara. Boneca de cera. Calma, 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 não li. Livros estão espalhados pela cama e pelo chão. Magia negra do abismo, ressurreição dos mortos.
A Crônica de Agripa, manuscrito dos Anais de Ferro. Acho que não devo me preocupar muito com isso. Pô, rola ter um mapinha aqui ou nada a ver? É zoado. Eu não sei onde é que eu tô. Boneca de cera. Uma placa. Próximo mascote da Copa do Mundo. Não dá pra ver, então. Há roupas manchadas de sangue. Calma, não mata! Não, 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 não! Kenny Glover, Plus 13, ela me dá uma dica de como reconquistar a gata. Whiskas. Tá, ah, eu tô um pouco perdido, não vou mentir, mano. Era o mesmo lugar ou era outro? Ah, mano, não, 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 isso não aconteceu de verdade. É outro esse. Ah, eu dei a volta. Meu, eu tô com um de vida, mano. Eu posso morrer a qualquer momento se eu não salvar. Salve, né? Aonde que eu tô, Nilce? Ah, isqueiro ali. O isqueiro do outro lado. Preciso desse isqueiro. Um isqueirinho sempre é bom, né? Bom, o isqueiro tá aqui. Vou pegar. Ah, esse isqueirinho na mão. Mapa? Eu só queria um mapinha, mano. Eu bato na porta, mas não há resposta. Puta cacete, filha da puta! Que susto! Um salve aqui. Mais um salve original, né? Opa! Irmão, eu tô mais perdido que o cacete, velho. Calma. Onde o papalo não entrou ainda? Foda-se. Me dá um mapa! Vamos, tio! Morre, cara! Pisa na cabeça dele. Aí, nice. Nem usei essa porra, né? Uma revista aqui. Nunca tinha visto antes. Deve ser uma revista local. Lago Tolouca, a principal atração turística da cidade. Esse lago límpido e bonito também possui outro lado. Pode parecer apenas mais uma típica história de fantasmas que você pode encontrar em várias cidades antigas e pelo país. Mas este caso, a lenda é verdadeira. Em um dia de novembro, envolto em neblina de 1918, Little Baroness
um navio cheio de turistas não conseguiu retornar ao porto. Um artigo de jornal da época simplesmente dizia que provavelmente afundou por algum motivo. Apesar de uma extensa busca policial, nem um único fragmento do navio, nem qualquer um dos 14 corpos de passageiros ou tripulantes foram recuperados até hoje. Em 1939, um incidente ainda mais estranho ocorreu. Muitas páginas foram arrancadas. Muitos cadáveres repousam no fundo desse lago. Suas mãos ósseas se erguem em direção aos barcos que passam acima. Talvez estejam tentando alcançar seus camaradas ou suas camadas? Seus camaradas? Ô, louca! Rifle de caça. Nice. Essa arma aqui é rara, hein? Poucas pessoas pegaram, mano, essa arma aqui. Poxa, tem mais uma bala aqui. Aí. Cara, eu fico feliz quando tá trancada as portas, porque daí eu não me perco. Há um alçapão no chão, mas não consigo abri-lo. Resta apenas uma depressão onde havia uma alça. Que alça, cara? É esse negócio aqui. Ah. É esse negócio aqui. Usa o isqueiro com isso. Não? E dá pra derreter a boneca de cera, mano. Gente, falar um negócio sério pra vocês, tá? Me perdi. Não faço ideia de onde eu vim parar, mano. Não sei nem como eu cheguei aqui, velho. Tem mapa é foda, velho. Ué? Voltei tudo. Não tem um mapinha aqui pro pai, não, mano? Como que não quer nada? Pelo menos tu sabe onde tá agora. Sei porra nenhuma. Uai! Cara, sai daqui, mosquito! Eu nem me assustei, eu só gritei de... O bicho apareceu, né? Errou, cara! Você é muito burro, James! Como recarregar a bala nesse jogo? Tem um botão pra recarregar? Estão tudo dando respawn, velho. Achei que eles morressem pra sempre. Tá, calma aí. Deixa eu ver o que eu tenho. Eu tenho uma vela. Uma boneca em cera. Eu tenho um isqueiro. A chama parece ser mais intensa do que a de isqueiros convencionais. Eu tenho uma tabuleta. Cara, na minha cabeça eu tenho que derreter
Tem um bicho no segundo andar, eu acho. Carrega pelo inventário? Não, pelo inventário eu vi que carrega, mas só pelo inventário que dá pra carregar? Se quiser colocar a cera, terei que derretê-la primeiro. Então. Não adianta só derreter a cera. Ah, eu vou ter que colar alguma coisa aqui. Tá, então eu tenho que colar uma alavanca aqui. Como? Só que o que que eu uso de alavanca? De... Alavanca não, de... Maçaneta, mano. Preciso de alguma coisa. De algum item, mano, pra usar de... Massa foda-se, de alça. Agora, onde que eu vou achar esse item é foda, mano. Pô, já andei o mapa inteiro, mano. Será que teve algum lugar que eu não entrei? Cara, deve ter algum lugar que eu entrei e não vi um item, sei lá. E é isso. É improvável, mano. Ele não pegou o mapa? Não, não achei. Tem mapa nessa parte, afinal? Pô, se tiver mapa, a minha vida seria... Pô, de novo, filha da puta! Porra! Eu nem sabia que isso acontecia mais de uma vez, então! Cara, eu preciso de algo para derreter, quer dizer, derreter eu vou derreter a cera. Eu preciso de algum item pra transformar em... Algum item pra transformar em maçaneta, alavanca, alça. Deus do céu, tô perdido. Se eu entrar mais uma vez na mesma porta, eu vou enfiar um dedo no meu cu, velho. Pelo amor de Deus, velho. Todo respeito, é claro. Achei o mapa, porra! Onde tava esse mapa? Só Deus sabe. Tá, vamos ver o que que faltou aqui. Cara. Mano, literalmente atrás de mim tá falando que tem uma porta que eu não entrei. Aqui. Tá, agora foi. Aqui são as prisões. Aqui embaixo tá falando que eu não entrei em duas portas também. Aqui. É aqui? É. Ah, agora sim. Porra, o mapa ajudou, hein? Nossa, o mapa muda a gameplay. Tá maluco. Cadê o bicho?
Cara, eu nem vi onde tava o mapa, eu só saí spamando A pra falar a verdade. Na parede ali tinha um mapa, tá ligado? Nem vi, cara. Tá, faltou abrir... Ah, pegou mais uma tabuleta. Sedutora. Há um chuveiro aqui, mas tá quebrado e não sai água. Vida, devolva minhas fantasias, meus sonhos de viver a vida, devolva meu ar. Sem teu carinho, meu mundo fica tão vazio, e os dias quentes são tão frios, e as noites me trazem a dor desse amor. Tá, me perdi. Esse mapa aqui não me ajudou muito não, pra falar a verdade. Por quê? Eu entrei em todos os lugares possíveis. Não. Oficialmente perdido, oficial, mano. Essa porta aqui. Não tá mostrando que eu abri ela. Essa aqui? Ah, lá. Foda, mano. Sem mapa é difícil de se localizar nesse mundo, mano. Ah lá, aqui preciso de mais uma tabuleta, mano. Ofereço-lhe sangue para espiar os três pecados. Tá escrito na parte de cima. Abaixo da gravura, três depressões quadradas. Tá, falta uma tabuleta pra nós achar. Onde que eu não achei a última tabuleta? Eita porra. Há três cordas penduradas. Puta que pariu. Eu não sei que barulho é esse, eu também não quero saber, eu vou vazar daqui. Tá, deixa eu ver. Tá, aqui é onde eu comecei. Aqui não tem saída, aqui tem as portinhas. Aqui não dá pra entrar. Ali eu entrei, ali foi onde eu peguei o rifle. Cara, eu devo ter passado no lugar e não vi. Eu vou supor que seja aqui, ó. Supus errado. Mentira! 436 pessoas e um recital. Cara, dava pra entrar. Eu tava tentando entrar na porta errada. Eu achei que a porta era essa aqui, mano, onde tem a janelinha. Mas não. A porta é o lado. Ah, agora mudou minha vida, velho. Peguei a tabuleta do opressor. Nice. Oxi, fiquei preso aqui? Ah. Agora pegamos três. É só botar qualquer um. Aqui parecia que tinha um desenho de três pessoas enforcado. Oxi.
Homem em Chamas. Olha lá, aqui tem três pessoas enforcadas, mano, não é? E ali tem um super-homem. Mulher em voo. Mulher em voo, homem em chamas e 400 pessoas num recital. Calma aí que eu não terminei de entrar aqui então, mano. Deixa eu entrar em todos antes de resolver esse enigma. Tá. Vambora. É isso. Zabelzoca, Bré plus 25. Bárbara, Bré plus 2. Bárbara Jones? Tem ordem? Que barulho é esse? Ué? Ai! Ah, ganhei uma fechadura, uma ferradura. Ah, agora sim a gente consegue, então. Tá, pra ir ali é só pegar a primeira esquerdinha. Daí a gente pega a direitinha, a primeira esquerda. Tá. Tá gostando ou tá achando difícil? Não, tá bom pra caralho, mano. Tá bom pra caralho esse daqui. O primeiro é difícil porque você não enxerga nada do que tá acontecendo no jogo. Não conseguia nem ler o mapa no primeiro jogo. Me perdi! Primeiro envelheceu mal. Não, envelheceu mal pra caralho, mano. Esse daqui é excelente. Muito bom, velho. Não posso fazer nada com apenas isso. Então combina isso com isso com isso. E usa. Nice! Progresso sendo feito! Vambora, mete o salve. Se joga. Pô, me joguei em 8 buracos diferentes já, mano. Onde é que eu tô? Ah. Ah, precisava saber se abriu ou não. Acabou de se mexer ou foi apenas minha imaginação? Mexeu não, mano. O cadáver tá com cheiro de carne podre. Poxa, mas só tem perna? Vem, Reminho! Vem, senhor Reminho! Mais um buraco? Pula. O cara pulou em 8 buracos seguidos, velho. Oxi.
Remy, não desliga meu PC. Deixa eu salvar antes que o Remy desliga meu PC. Mais um buraco! Caralho, mano. Ô, Remy, o que é isso? Vida! É um elevador isso daqui? Ai! É. E o jogo me deu bala e vida. O que que significa? Devolvo minhas fantasias, mano. Mas tá liberado usar arma, né? Tô com 200 balas de pistola, 200 de 12 e 16 de rifle. Deixa eu testar esse rifle aqui. A porra! Ai, como vibra o controle, ó. Assim, ó. Cara, pra que que serve esse passinho de lado, mano? Meio foda-se, né? Nada a ver. Ah, cara, tá fazendo cócega na minha mão de tanto vibrar, mano. Vamos. O passinho do Romano. Ah. Chegamos, Nilce. Mãos ao alto! Vida! A sala se fechou atrás de mim 100%, mano. Ah. Eu tenho um mapa. Ah, tô no labirinto, foda-se, né, mano? Já tô até vendo. Wesker? Cara, essa câmera não me ajuda. Ah, vai te tomar nesse teu cu, porra. Onde que eu tô? Toma no cu.
com 12 kits, né, mano? Gastar um pouco. Meu Deus, é o começo de tudo aqui. Agora eu entendi. O cubo do Minecraft. Ah, eu tenho que girar? Tá, vamos falar real? Da onde que eu vim? Ué. Ah, eu entendi agora. Eu tenho que achar o caso. Tá, qual que é a sala certa que eu tenho que entrar? Tá, olhinho vermelhinho. Cara, vamos num amarelão. Tem uma porta aberta nessa porra? Não enxergo, mano. Ah, tem essa, mas essa daí não muda, né? Como que eu vou saber qual que é o lugar certo, mano? Vamos nesse azulzinho aqui, vai que, né? Vamos num verdinho. Faz tempo que eu não vou num verdinho. Quero outro verdinho. Pode ser esse. Ué! Ah, eu imaginei que era assim. Cara, ela tá viva? Maria, I thought that thing killed you. Are you hurt bad? Not at all, silly. Maria? That thing, it stabbed you. There was blood everywhere. Stabbed me? What do you mean? It chased us to the elevator, and then... James, what are you talking about? Just before. Don't you remember? James, honey, did something happen to you? After we got separated in that long hallway? Are you confusing me with someone else? You were always so forgetful. Remember that time in the hotel? Maria? You said you took everything. But you forgot that videotape we made. I wonder if it's still there. How do you know about that? Aren't you Maria? I'm not your Mary. So, you're Maria. I am. If you want me to be. All I want from you is an answer. It doesn't matter who I am. I'm here for you, James. See? I'm real. Don't you want to touch me? Oh! I don't know. Come and get me. I can't do anything through these bars. Okay. Stay right there. Ih, ele vai mesmo, ele vai mesmo!
E fita que eles fizeram junto, hein? Deve ser um vlog, né? Calma. Como que eu vou chegar lá? Oxi. Ah, peguei um alicate. Nossa, ainda bem que eu voltei. Senão eu ia ficar Tá, dá pra cortar as barras com alicate? Dá licença, querida, que eu resolvi isso daqui já. Ah. Cara, videogame, né, chat? Vai aqui, mano. Tá, que eu vou fazer com alicate. É devagar, é devagar, é devagar, é devagar, devagarinho. É devagar, é devagar, é devagar, é devagar, devagarinho. Devagarinho que a gente chega lá. Vou de 12. Ah, eu vi uso de alicate aqui em algum lugar. Acho que eu tenho que ir pro meio aqui. Ah, esse aqui mesmo. Nossa, oh, esse jogo aqui tá... Uia! Eita, peguei a grande faca! Oh! Difícil de usar, mas letal. Pô, parece os caras jogando Dark Souls com aquelas espadas lá que demora 3 meses pra bater. Não, eu sou foda, irmão. Eu sou foda a minha arma. A minha arma, mano. É minha build de strength aqui, mano. Porra. Pô, mato o boss com um hit aqui, ó. Ah. Tá. O que eu vim fazer aqui, mano? Bom, vou entrar no da direitinha ali então, né? Sei lá. Parou! Subiu! Subiu! Onde que eu tô? Ah, eu me perdi, pra ser sincero, mano. Ah, não tinha visto isso. Não consigo passar por aqui. Nossa, tá, tá. Bora. Corta os alicates. Ah. Vem, Nilba. Vem que eu não tô com... Vem, porra! Não tô com paciência não, caralho. Ai, seu desgraçado. Volte já aqui. Volte já aqui! Volte já aqui! Oh! Ele tá vivo! Meu Deus, tomei dois... Pô, no cu, porra, você quase me matou, irmão. Ah, vou subir primeiro nesse e depois no outro. Aqui deve ter um item raro aqui em cima. Tá? Tá? É possível isso. Irmão, 3 tiros de 12, mano. Que isso, cara?
Meu Deus. Ah, não, você não virou isso. Nilce, onde eu estou? Gostei da água, não, mal bem feitinha, cara. Meu Deus. Cara, onde que eu tô, velho? Meu Deus do céu, eu tô cada vez pior. No rap, rap pelos 10 subão. Subão? Pelos 10 sub presente, mano. E por antes que ele se transforma. Cara, foda que tinha uma escada lá na frente que eu não fui, mano. Agora eu tô meio arrependido, tá ligado? Meu Deus, onde a Lanzoca the Gamer está? Ah, não, você não fez isso comigo. Mano. Onde é que eu tô, cara? Bom, se o jogo me permitiu salvar, eu vou meter. Esse jornal aqui dá pra ler? Ele está parcialmente legível devido a manchas que parecem ser de sangue. O corno e um homem identificado posteriormente como Thomas Oro, lenhador, 39, foi descoberto no irto, deitado de cu. A causa provável da morrão, múltiplas perfurações na parte frontal do pescoço e no lado esquerdo do torso por uma arma de lâmina afiada. O rio estimado da morte foi entre 11 e meia-noite. Devido a indícios de luta no quarto e a falta de uma arma do crime, a polícia está considerando... O caso homicídio abriu uma investigação de assassinato. Ademais, considerando o fato de que o dinheiro no quarto estava intacto e o senhor Orunha, histórico de alcoolismo e violência, a polícia... Eita! Que o motivo não tinha sido roubo de crime ou não. Me perdi, mano. Meu Deus, que susto, Jesus Cristo! Oh, achei que era no meu quarto. Perdi o movimento do braço. Uf. Olha a Angela! Tá? Eu não sei o que eu faço, alô? Por que que o homem é uma cama, velho? Não, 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 não! Não! Cara, se eu não morrer aqui, meu nome é Jorge Henrique, velho. Entra com a faca, não dá. A faca não é equipável. Esses cozinhos na parede, hein, mano? Não!
Por que ele me chupa tanto? Pô, não consigo abrir o inventário. Não, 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 não! Ah, mano, não, não, não. Aí é brincadeira. Ô, Angela, você podia me ajudar? Are you okay? A porra! Angela. Faltou uma frase de efeito pra ela aí, né? Tipo, eu falei que essa TV ia te matar um dia. So what do you want then? Oh, I see. You're trying to be nice to me, right? I know what you're up to. It's always the same. You're only after one thing. No, that's not true at all. You don't have to lie. Go ahead and say it. Or you could just force me. Beat me up like he always did. You only care about yourself anyway. You disgusting pig. Angela. Don't touch me. You make me sick. You said your wife Mary was dead, right? Yes, she was ill. Liar! I know about you. You didn't want her around anymore. You probably found someone else. That's ridiculous. I never. Ih, nem ele tá se duvidando. E aí? E aí? Ele tá duvidando da própria capacidade de amar a esposa, mano. Poink, poink. Meteu salve, né? E aí, tropa? O que significa? Este homem foi enforcado pelo crime de incêndio. Justiça e vingança foram servidas. Por que os outros não conseguem ler? Sequestro, justiça e vingança. Roubo, justiça e vingança foram servidas. Assassinato, justiça e vingança foram servidas. Fraude, justiça e vingança foram servidas. Falsificação, justiça e vingança foram servidas. Porra nenhuma. Irmão, mais perdido que eu nesse jogo. Homens mortos, na árvore a balançar. Quantos homens mortos você consegue enxergar? As línguas estão azuis e as faces acinzentadas. Observe-os se contorcendo, a cara balançada. O primeiro matou. O açougueiro, então, na panela, o cozinhou inteiro. Serviu aos seus convidados famintos e concedeu-lhes os segundos pedidos. O próximo, com seus doces e sorridente, roubou das ruas crianças carentes. A homens mal vestidos e desonrados, ele vendeu como escravos. Invadindo uma casa ao anoitecer, o ladrão teve um susto de estremecer. Encheu a sua cabeça tola de cerveja. Acordou de manhã em uma cela de cadeia.
O artista com habilidades espantosas com suas mãos tentou pintar notas, mas pego pela chuva, ele foi desfeito quando a tinta que usou escorreu pelos dedos. Com grandes promessas e ambicioso, mesmo sem ter ganhado, pegou o ouro, o empacotou fora de vista e escapou à noite sem deixar pistas. Três casas viraram cinzas ao queimar. O xerife, sem lugar para se voltar, ele espiou um estranho em sua cidade, o prendeu e espancou sem piedade. Ah, tem que ser a ordem dos caras. Calma aí, deixa eu dar uma explorada aqui. Não posso girar a manivela a menos que eu tire essas algemas, tá? Vamos ter que descobrir o que, que cada um fez lá, deixa eu anotar certinho. Chat, anota pra mim a ordem aí, ó. Ó, da direita pra esquerda. Ó. Roubo! Assassinato! Fraude! Sequestro! Incêndio! E falsificação. Então é... Fala pra mim, escreve aí. Roubo, assassinato, fraude, sequestro, incêndio, falsificação. É isso? É, né? Rouba, assassinato... Obrigado. Escreve aí, escreve aí, escreve aí. Rouba, assassinato. Agora eu preciso ler isso e saber a ordem. Então o primeiro é... Matou. Então o primeiro é assassinato... Próximo com seus doces sorridentes, roubou das ruas crianças carentes. Ah, então é sequestro esse. Então é assassinato, sequestro. Roubo, eu acho. Invadiu uma casa. Esse daqui é falsificação. Então é aqui, a ordem daqui que a gente tem que puxar é assassinato, sequestro, falsificação ou fraude. Pode ser fraude esse. Com grandes promessas e ambicioso, mesmo sem ter ganhado. Ah, mesmo sem ter ganhado. Esse é a falsificação, eu acho. Esse é o falsificação, eu acho. Ô, mano, esse daqui é foda, eu tenho que anotar num papel, cara. Porra, não vou lembrar tudo, não. Eu tenho que lembrar a ordem dos caras e a ordem do poema, mano. Aí, o penúltimo é incêndio. Ou é o último? Ah, não, o último é incêndio. Tá, então é... Assassinato... Sequestro, falsificação, fraude, ou o contrário, incêndio. Manda a ordem dos bonecos aí. Tá, então é assassinato é esse. Tá, assassinato. Puxa, assassinato. Que isso? Vai botar no teu pescoço? Ah, não. Só puxou. Assassinato, roubo, assassinato, fraude. Sequestro é esse. Então o próximo é sequestro. Aí depois do sequestro é falsificação ou fraude. Eu acho que é fraude, hein? Calma. Roubo, assassinato, fraude. Então, fraude é esse. E daí o próximo é falsificação e incêndio. Será que eu acertei? Como é que eu sei se eu acertei? A falsificação é o último. Então, falsificação é esse.
E o próximo é incêndio. Daí, teoricamente... incêndio é esse. Vou voltar pro chat. Ele vai acertar errando? Por quê? Errei. Calma. Apenas o sem pecado pode... Ué, mudou? Puxe por engano a corda de um criminoso e sua recompensa lhe será devolvida de uma forma maravilhosamente estranha. Calma. Eu tenho que puxar só o cara que... Gente, calma. Esse é o negócio do lado? Sim, a plaquinha do lado. Mas eu tenho que puxar. Quantos você enxerga? 6 pés de comprimento. 6 homens. Eu não entendi. Eu puxei as cordas. Eu tenho que puxar só o sem pecado? Apenas o sem pecado pode ajudá-lo aqui. Puxe a corda. Ah, quem que é o sem pecado, então? O sem pecado é... roubo, assassinato, fraude, sequestro, incêndio, falsificação. Lê de novo? Cara, já li. Primeiro matou. O próximo, com seus doces e sorridente, roubou das ruas crianças carentes. Sequestro isso, não? O artista com habilidades pegou sua mão e tentou pintar notas, mas pego pela chuva ele foi desfeito, quando a tinta que usou correu pelos dedos. Cara, não entendi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Eu puxei as cordas na condicionada? Era pra acontecer alguma coisa, pelo menos se eu errasse? Poxa, não acontece nada quando eu puxo as cordas. Errou, já era? Ué. Errei. Vou puxar de novo a corda. Não. Será que eu tenho que voltar no corpo dos tiozão? Tá escrito que só o sem pecado. Apenas o sem pecado pode ajudá-lo aqui. Quem que é o sem pecado? Cara, o artista é o sem pecado, porque ele tentou pintar notas, mas choveu e não conseguiu. Então ele é o falsificador, o fraudador?
Porque esse daí empacotou e vazou. Esse daqui também parece estranho, mano. Porque o xerife, sem lugar pra se voltar, espiou um estranho em sua cidade e o prendeu e espancou sem piedade. Ou seja, o cara só espancou um cara aleatório, é isso? Ah, eu acho que foi o falsificador, mano, não? Ou era o fraudador? Não, é o fraudador. É o fraude, mano. Não é o falsificador. O falsificador fugiu com o dinheiro. É o fraude, mano. Só que o do incêndio é esquisito. Parece que o cara só pegou um cara aleatório e... E matou? Cara, acho que é mais um incêndio. O cara pegou um estranho, tá escrito. Parece que ele só pegou um cara random e bateu. Eu vou de incêndio. Pra mim é incêndio ou o cara das notas, mano. Nada a ver? Vou puxar o incêndio e vou lá no corpo, seja o que Deus quiser, mano. Porque falou que ele pegou um estranho. Às vezes nem foi o cara que matou, que cometeu o incêndio mesmo. Foi só um cara random. Bom. Opa! Chave do perseguido. Será que eu acertei? Eu não sei. Se Deus quiser. Acertei? Acertei, né? Foi um incêndio, porque o xerife pegou um estranho. Não era o cara que cometeu o incêndio de verdade. Era um... Era um random. Ele só tava lá na cidade, mano. Eu achei que ele tinha que fazer na ordem. Não tinha visto a segunda... Eu só vi aquele bagulho que era o sem pecado depois. Eu tava entre ele e o falsificador, porque a chuva apagou, mas... A chuva apagou, mas ele tentou cometer o crime do mesmo jeito, né? Agora, o cara cometeu incêndio, não cometeu um incêndio de verdade, eu acho. Pelo menos eu acho. Espancar não é pecado? Não, mas foi o xerife que espancou o cara. Maria? Ela se matou. Maria? Maria, no. What happened to you? Why? Why? Oxe, arrancou o olho dela? Ah, não, tá de olho fechado, mano. O cara fingindo intimidade com a Maria, mano. Nem gostava dela direito, mano. Ué? Ah, não tem nada pra eu fazer lá? Será que aqui vai estar aberto agora? Ah, vai. Cátia, não se me foda-se. Nem deu tempo, que será que matou ela? Acho que foi... Não sei. Doença? Ela não tava doente, teoricamente? Você tá rápido no game? Pô! Oh.
Um epitáfio está escrito aqui: este criminoso bebeu sua última garrafa de cerveja antes de ser executado e enterrado aqui para seu descanso eterno. É o ladrão? O nome na lápide está muito deteriorado para ser lido. Há um nome escrito: Miriam K, traidor. O nome na lápide está muito deteriorado para ser lido. Há um nome escrito na lápide. Walter Sullivan é o cara que matou as meninas no começo. No começo não, né? No... na história lá. No jornal. James... Opa, minha cova! Já tá cavada, maravilha. Angela Orozco. Uou. Ed Dombrowski. Eita, nossas covas. Vou entrar na minha. Ninguém vai roubar minha cova não, foda-se. Sai fora, irmão. Essa daqui é minha, tem meu nome. Não é não? Eita. Ah, não. Não quero entrar no cu do mundo de novo, velho. Já cansei do cu do mundo. Olha o Ed aí. Calma, Ed. Você entrou na minha cova? Eddie? What are you doing? What does it look like? He always busted my balls. You fat, disgusting piece of shit. You make me sick. Fat ass, you're nothing but a waste of skin. You're so ugly, even your mama don't love you. Well, maybe he was right. Maybe I am nothing but a fat, disgusting piece of shit. But you know what? It doesn't matter if you're smart, dumb, ugly, pretty. It's all the same once you're dead. And a corpse can't laugh. From now on, if anyone makes fun of me, I'll kill him. Just like that. Eddie, have you gone nuts? I knew it. You too. You're just like him, James. Hey, I didn't mean anything. Don't bother. I understand. You've been laughing at me all along, haven't you? Ever since we first met. I'll kill you, James. Ele deu uma ba... Eric! Eric! Ed! Ei, ei! Ei, ei! Vai tomar bala de 12, parça. Não mira isso daí em mim. Tá fudido. Eu tô fudido. Toma, porra! Toma! Toma, porra! Não, não, segura que é melhor. Você vai morrer. Toma, porra! Toma, porra! Ele não morre! Ah, porra! Porra, irmão! 400 tiros de 12, velho! Eu devia ter usado meu ampola, né? Moral, velho. O X1 mais fraco do universo, porra, velho. Os caras trocando bala, velho. E foda-se o mundo. Os caras só trocando bala mesmo. Ele matou todo mundo, mano. Do you know what it does to you, James? When you're hated, picked on, spit on, just because of the way you look, after you've been laughed at your whole friggin' life. That's why I ran away after I killed the dog. Eita, ele matou mesmo. Ran away like a scared little girl. Yeah, I killed that dog. It was fun. It tried to chew its own guts up. Finally died all curled up in a ball. Then he came after me. I shot him too, right in the leg. He cried more than the dog.
time playing football on what's left of that knee. You think it's okay to kill people? You need help, Eddie. Edão. Don't get all holy on me, James. This town called you too. You and me are the same. We're not like other people. Don't you know that? Let's party! No! Oh! Só um minuto, seu cara. Calma, calma! Meu Deus, meu personagem demora 3 horas pra andar, velho. Ah, não, vamos na mão, foda-se. Vai se esconder? Ó, estrefizão, estrefizada do Falenzão. Estrefou, estrefou. Parou, parou. Toma, porra. Toma, porra. Só um minuto. Mano, que porra de jogo é esse, velho? Essa luta é muito paia. Cara, é muito ruim porque você não consegue andar direito enquanto mira, tá ligado? Daí é terrível. I killed a human being. A human being. As pessoas que foram chamadas pra essa cidade foram pessoas que fizeram merda, é isso? Mais ou menos, ela traiu. Ou nada a ver. Então, a Angela, pelo que eu entendi, não sei, posso estar 100% Mary. Enganado. Ela foi abusada, mano, ela abusou pelo pai, daí ela matou ele com a faca. É isso? Sim. E o Ed, então, sofria bullying aí, sabugou a porra do cachorro. É, eu não sei se a parte que ele falou que matou o cara foi literalmente na vida ou aí, né? Mas, enfim. E eu, o que que eu fiz pra minha esposa me chamar? Fiz merda. Porque se eu fui chamado aqui pela minha esposa, e ela já tá morta há 3 anos... Mas ela não fez nada de errado. Não. Não é que fez errado, é que cometeu alguma coisa, não sei, mano. Daí eu não sei, mas pelo menos foi o que eu entendi, né? E a Maria? Então, a Maria eu acho que é eu que tô vendo, não. E a Laura? Tem a Laura também, né? Tem a Laura, aquela menina random, quem que ela tá aí correndo, tá ligado? Tenho 7 balas. Então, basicamente, pessoas tiveram um trauma muito grande. Eu não sei se foi trauma, mano. Eu acho que é mais... Sei lá, é. E, mano, qual que foi o trauma dele? A esposa morreu? Mas faz 3 anos que a esposa morreu. Por que só agora que ele foi chamado aí? Nossa, foi no jogo? É horrível saber as respostas das perguntas e não poder falar. Não, não fala, né? Vai que o jogo fala mais depois. A gente vai descobrir, né? Se quando eu terminar não entender nada, daí é outra história, né? Tati, é terminável hoje? Como é que tamo? Demais? Ah, é? Pô, tamo bem então, mano. Que isso? Na reta final? Nossa, fui rápido então.
Porra, mas acho que esse daqui foi mais fácil que o primeiro pelo fato de eu enxergar onde eu tava indo, velho. O primeiro... Mano... É foda, irmão. Não tava enxergando nada, velho, no primeiro jogo, mano. Não dava pra entender nada, cara. Esse daqui eu consigo entender as coisas que estão acontecendo, né? Onde que eu tenho que andar com o barco, afinal? Dá pra andar reto ou dá pra fazer uma curvinha pra esquerda? Você tá mais esperto nesse do que no primeiro. Não, não, não. O primeiro era... Mano, não dava pra ler o mapa no primeiro, cara. Aí, mano, aquela parte que a mulher me deu a chave da antiguidade. Eu abri o mapa, não dava pra ver onde é a antiguidade, tá ligado? Daí, pô, eu tive que... Eu achei engraçado o Sartre esperando você ficar preso num lugar e você passou de prima. Que lugar? Olha esse barco, mano. Eu tenho que andar? Como é que é? Alô? Eu viro. Ô, virante. Mano, eu tô tonto. Essa névoa me deixa tonto. Ah, eu não vou ficar olhando, não. Qual que ele queria? Um puzzle lá que todo mundo fica preso? Qual puzzle? O puzzle do anzol e do cabelo? Tem uma cambada de gente que reclama dele falando que não era intuitivo. Ah, irmão. Pô, pior que isso daí foi insta, né? A hora que eu peguei o cabelo, foi direto. Poxa, cheguei no lugar aqui. Peguei direto, fui direto no ralo, mano. Ah, que não tinha mais o que fazer, mano. Ué. Me perdi. Ali não tinha mais o que fazer. Eu só tinha o cabelo e o anzol, mano. Ah, mas aqui eu não vou mentir, eu tô 100%. Onde que eu tô? Cara, eu tô batendo num lugar, parece, mas... Eu não sei que lugar é esse, alô? Oxi, com dificuldades nessa parte. Acho melhor dar load e seguir reto. Será que eu cometi erros virando o barco, mano? Pô, não chegava nunca. Meu Deus, tô ficando tonto com essa névoa. Tá esquisito. Ai, não quero olhar. A névoa tá me deixando tonto, mano. Essa névoa passando na minha frente, velho. Segue a luz? Eu não tô vendo luz. Que luz? Tu tem que seguir uma luz? Nossa. Calma, tô vendo um periquito ali em cima. Ah, não. Tô vendo nada, não. Será que o esquema aqui é da load? Eu não vi luz. Ali! Achei. Achei a luz. Não tinha visto. Nice, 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 nice. Cara, chegando nessa luz aí, dá pra dar uma urinada veloz? Ou nada a ver? Pô, tô feliz que a gente vai conseguir terminar tranquilo esse, velho. Aí vai faltar só terminar o 3 amanhã tranquilo também. Aí vamos terminar nossa maratona de 3 dias. E depois voltaremos mais fortes, né? O 3 é mais longo? É mesmo? Ah, mas o 3 não tem problema se eu terminar sexta. Porque sexta... Eu vou jogar um Fortnitezinho com o Patri, mas eu também não preciso jogar o dia inteiro. Tá ligado? Então, se sobrar um golinho do 3 pra sexta, não tem problema. Mas eu gostaria de terminar amanhã, tá ligado? 3 é menor? Mano, é um barulho de um jogo que parece que é no meu quarto. Que isso? Vai jogar a DLC do 2... Calma, tem DLC? É verdade. E o bagulho secundário do 2 aí que tava escrito? Aquela... É o quê? Nem lembrava que tinha isso, mano. É DLC? Mas vale? É bem curtinho? É quanto tempo? É só 40 minutos? Ah, dependendo da hora que eu terminar esse, então, eu jogo. Vamos ver que horas que eu vou terminar. É 40 minutos mesmo? É rápido? É uma horinha? Chegamos onde, hein? No hotel. É agora que a gente vai descobrir. Cadê a fitinha minha? O que que eu fiz? Esse lugar não mudou nada em 3 anos.
Falei que ia mijar, mas não quero mijar. Quero sim, na verdade, mas... Pra você é 4 horas? Ou... Oh. Já tem data de lançamento Silent Hill 2 Remake? Acho que não, mano. Oh, o bom que a gente ter jogado esse é que agora... Tipo, qual jogo teve remake que eu não joguei antes? O Resident Evil 4, né? Quer dizer, eu já tinha terminado quando era mais novo, mas eu não rejoguei. Então eu não lembrava muito. Lembrava de algumas coisas. Esse daqui a gente acabou de rejogar, então provavelmente quando lançar a gente vai lembrar. Eu não sei se eu vou lembrar, vamos ver, né? Mas eu acho que eu vou lembrar. Pô, depende de quando lançar, tá ligado? Vamos ver se eu vou lembrar, então vai ser legal. Pra comparar, né? O mapinha já tá aqui. Esperando por você. Eita, o que é isso? Quarto 312. Foi o quarto onde Mary e eu ficamos. Mary, você está lá? Ou talvez peguei um mapa do hotel pra hóspedes? Não, mas esse jogo aqui tá, mano, bem bom mesmo, mano. Os puzzles dele tão... Não, tá muito bom.